Quando nós reencarnamos, nós recebemos as programações realizadas pelas equipes responsáveis por esse processo, que todo espírito designado para reencarnar nesse planeta passa. Nós tínhamos mais ou menos uma noção desse período que nós viemos aqui. Aí você vê muita gente despertando, muita gente tendo conhecimento, só que eles estão despertando e depois começam: você viu esse governo? Você viu 9 dedos? Você viu 10 dedos? Você viu não sei o quê? Você viu o que está fazendo? Para que você vai ficar remoendo coisas ruins? Se é ruim, se afasta. Você pega o celular e fica... O que você está se distraindo no celular? Quanto tempo você fica no celular se distraindo? Se afasta. Quantos grupos você está? Se afasta. Ah, não, porque a maioria dos filmes que passam na TV é tudo repetido. E tem pessoas que assistem 4 ou 5 vezes o mesmo filme. Distração. Você está perdendo tempo. O tempo que nós temos aqui agora, ele é muito curto. E nós precisamos cumprir com a programação desse tempo. E o tempo você tem que usar a seu favor. Agora você vê as pessoas não utilizando a seu favor. A gente vê pessoas entrando nas faixas vibracionais baixas. Se é uma coisa que não te agrada, se afasta daquilo. Vai fazer uma coisa que te agrada. Outra coisa, quantas coisas que a gente recebe no celular que são fakes? A gente precisa analisar o que é fake, o que não é. Porque hoje nós estamos na era da informação. Nós temos informação de tudo. Só que nós temos que fazer o quê? Nós temos que dar uma peneirada nessas informações. Porque não, se você acaba acreditando em alguma coisa que não é, já pensou? Então, olha só. Esse momento, um momento muito lindo, ele pode ser realmente um momento maravilhoso, se nós soubermos usar o nosso livre-arbítrio. Nós podemos, nesse momento, mudar o rumo da nossa história. De que forma? Mudando as nossas escolhas. Né? Porque se você, dependendo do que você escolhe, pode antecipar, inclusive, o nosso regresso à parte espiritual. Por exemplo, uma pessoa que não descansa. Pessoa que trabalha, trabalha, que o nome dela é trabalho. Não descansa. A pessoa vai, trabalha 16 horas, chega no limite, aí quando chega em casa... Ah. O que você está fazendo? Veja bem, o nosso corpo físico, mesmo sendo uma máquina perfeita da engenharia divina, ele precisa o quê? Ele precisa de descanso. Ele precisa do sono para refazer as suas energias. Ele requer agora um cuidado da nossa parte maior, para nossa manutenção, nossa saúde. Nós precisamos, como dizem os amigos espirituais, descascar mais e abrir menos latas. Nós precisamos cuidar da nossa alimentação. Precisamos cuidar do nosso sono reparador. Nós precisamos fazer algumas atividades físicas para que os nossos músculos aguentem toda essa frequência que está chegando cada vez mais. Minha gente, a nossa frequência era 7,83. Na quarta vibração agora vai ser 50. 50. E na quinta vai ser 89. Se você estava com uma energia, Ninja Shuma, 7,83, nós estamos indo agora para 50, quem aguenta isso? O coração fica... Quem aguenta isso? Ué, muita gente vai desencarnar. Se não adequar o corpo mental, corpo físico, corpo emocional, na quarta vibração. Não aguenta. Daqui a pouco na quinta, quem vai aguentar? Quase 90. Direto, aquilo pulsando. Quem vai aguentar? Cabeça, coração,
O rei não vai aguentar. Então, que tal você valorizar sua saúde?